Vai de carro ou vai. Ou vai... Vambora! Ninguém, carro ninguém vai pegar isso aqui não? Eu já tô com entra a mídia. Aí, ó. Entra que aí eu tô, também, alguém tá sem. Bora. Entrou? Alguém tava sem. Acho que é o Alex. Tu tá sem a. Sem a. De tambor mítica? Eu qual tenho tambor? Uma de tambor aqui, ó. Mas eu não sei qual é a. Então ele tinha mais uma. Não, é porque a de tambor que tá falando é o rifle, né? É. Ah, não, eu já tô. Eu tô com a. Ah, isso, eu tô com três chaves. Eu tô com o rifle normal. Nossa, olha já que ele nasceu. Muito longe, mano. Tá dentro do gás, pô. Já nasceu do gás. Eu pra contratar aqui, gente. Vai, contrata. Vamos aí, pô. Foi aqui que a gente perdeu aquela. Vou contratar. Contrata aí. Foi aqui que a gente perdeu aquela, mano. Não, não perdemos não. Vamos ganhar. Peraí, eu tô com três chaves. Alguém quer alguma. Tem alguém vindo aqui. Ah, não, é o God. Porra, eu contratei. Que merda aí, cadê o bancário de aprimoramento? Aqui tem, né? Aqui tinha. Aqui dentro tinha uma. Aqui onde eu tô, Felipe. Ovo me atirando, Opa. Aí tem um cara. Ah, tem um lá, ó. Aí tem outro. Aqui, gente. Eu tô com 32 pedadas, tá, gente? Ah, é, muito fã de pedada, se alguém precisar. Ah, eu tô com 18. Se alguém precisar também, só fala aí. É, eu tô com 34 e eu tô com a pesada. É, cadê então, você? Vem. Cadê você? Eu tô com 18. E você, ó? Ah, deixa eu pegar o dos 18 ali. Tá de nada? A gente tá com 30 e pouco, vai dar 50. Cadê, soltou? Não, quem vai focar? Aqui do lado, aqui na frente do banheiro. Tá, quer mais? Não, pessoal, não. Vai passar até o Alan. Pegou, o Alan. Ah, não, cadê o. E o Alan? Tá precisando? Não, eu só tenho 6. Gente, e... tem 6 squads com 14. Não. Tem muito squad incompleto, tá? 6 squad 24. Ih, um cara ali, gente, ali. Marca? Eu não sei, eu não consigo marcar. Tá atrás da pedra. Opa, aqui, ó. Matei aqui um aqui. Matei um aqui dentro. Tem um aqui. Acho que era que tava pela pedra que veio. Acho que ainda era uma menina de branco com um chapéu azul. É. A de vermelho eu matei. Uma coroa. Essa coroa. Não, não, esquece. Aqui tá bom pra gente, ó. Qualquer coisa tem o caminhão. É, só tem que tomar cuidado com aquela casa lá, tá? Qual? Ali, ó. Ali em cima. É a casa ali em cima, né? É, tem que tomar cuidado. É. Eu marquei ali só pra salvar, tá, gente? Melhor ficar embaixo. Não tem ninguém lá, não. Eu tô em cima do telhado posto aqui, não tem ninguém lá. Pronto, já marquei, pronto. Gente, 4 squads com 11 pessoas. Então, já aqui são 4, então são 3 com 7. 3 com 7? É. 3 com 7. É só. Vambora, tomar cuidado que a gente ganha. Tá, a gente tá dentro da safe, não tem que mexer daqui, gente. Ô, Alan, eu tava jogando com o Ezequiel. Tá vendo a gente aqui, ó. Aonde? Você ganhou aqui uma, né, o Baeço? Foi que eu ganhei o solo da. Morreu direto. Foi que eu ganhei o solo. 3 com 10. Tem mais duas costas? Aqui, deitei. Finalizei. 3 com 9. A gente tá matando os caras sozinhos. Agora a gente tem que sair daqui daqui a pouco. Opa! Quem deu tiro de bala? Não sei como, mas eu joguei muito aqui. Eu acertei todos os tiros, matei 2. Tem 8. 7. 6. 6. 2 com 6. Combinou as 4 contra 2, gente. Opa, tá aqui à esquerda. À esquerda. Alguém deu tiro em mim. Atrás da van, correndo por trás do posto lá. Aqui, aqui. Vamos matar aqui. É só o cara lá. Tá aqui ele, na porta, ó. 40. Cadê? Vai, mata ele lá, mata ele lá, mata ele, vai pegar ele de costa. Ele tá fugindo, ele tá fugindo. É, ele tá fugindo só pra encher o saco, né? Não, tem 2 vivos, tá, gente? Não, é o outro não caiu. Eu ainda atrás junto com o Bruno. Matei. É. Opa, de coroa, hein? Vitória coroada. Ai, Mauro, pegou a coroa, pô. Olá, a coroa. Eu peguei a coroa também.